Aqui mais uma Fiat Toro entrando em estoque pra gente. Essa ano 2020, modelo Vulcano, já é 2.0 turbo diesel 4x4. Caminhonete que está muito bem conservada, já com todos os opcionais de fábrica, que acompanha tanto estribo lateral, rack de teto e também Santo Antônio. Aqui um dos modelos mais completos, já com chave presencial e partida remota. Aqui você já tem todos os faróis em elétrico, inclusive em LED, inclusive humilha, grade frontal repaginada, detalhes em black piano, tá muito bonito. Aqui um branco perolizado, detalhes aqui com acabamento em black piano também nos retrovisores, maçaneta em cromado, aqui detalhe aí do Santo Antônio também cromado, câmera de ré instalada no multimídia, sensor de estacionamento frontal e traseiro, como eu já mostrei para vocês, chave presencial, abertura do veículo aí na palma da mão. Como eu ativei por partida remota, é necessário apertar o botão Start Stop. Aqui o multimídia dele completo com adaptatividade Android e Apple CarPlay. Como eu disse, também tem câmera de ré instalada com excelente campo de visão. Aqui apenas 127 mil quilômetros rodados, todas as revisões feitas, garantia por loja, laudo cautelar aprovado. Câmbio automático, botão de tração. Aqui no console central já um apoio de braço revestido em couro. O detalhe legal que tem nesse carro é que ele já vem com o banco na tonalidade marrom, que acompanha aqui também com a costura timbrado Toro. Aqui apoio de braço também é em couro, 4 vidros elétricos, rebatimentos dos retrovisores também são elétricos. Já na parte de trás, apoio de braço. O couro desse carro aqui tem muita qualidade, realmente muito acima da média. Encosto de cabeça para todos os ocupantes. Como eu disse, esse carro aqui é 2020, versão Vulcano 2.0 turbo, disponível aqui na Americana Motors, já com rodas diamantadas. Ficou muito bonito, combinou demais com essa tonalidade de cor. Aqui uma breve apresentação para você, vou mostrar com mais detalhes. Para quem tem interesse, nos chame, a gente aceita a troca, financia, pagamento à vista, é na hora, aprovação também. A gente está com bastante banco aí para trabalhar conosco e facilitar a sua realização, tá bom?